É só a gente. Essa delícia aqui, ó. Isso aqui é abacaxi, ó. Tudo eu que planto, gente. E meu esposo. Olha só aqui como tá. Tá lindo, ó. Cada perna, eu tô limpando aqui. Fazendo a limpeza no sítio. Tirando as embaúbas. Pra gente poder criar. Fica tudo limpo, né, gente? Eu não gosto não de meu sítio tá no mato. Aí eu pego, venho